Olá, gente, boa tarde. Ao contrário do vídeo anterior, esse eu ponho a mão no fogo. Esse CD é demais. Esse CD foi um marco na história da música pop, na música eletrônica. Então, se você não conhece, tá aqui Chemical Brothers. A internet estava chegando, eu não tinha internet ainda, e só se falava técnico, e quase tudo importado. No meio de dezenas de bandas e centenas de projetos individuais, o nome Chemical Brothers é o que mais chamava atenção. Eu fui ouvir isso numa festa, raras vezes eu fui em festa, onde quando tocou essa faixa, eu pensei, gente, isso daí deve ser o tal de Chemical Brothers, não é possível, é bom demais, a quantidade muito acima da média. Aí eu perguntei pro DJ tava, né, tomou o maior susto na hora que eu fui perguntar pra ele, porque eu encostei nele, uma altura, né, e ele confirmou com esse DJ, ele confirmou que era Chemical Brothers. Poucas semanas depois saiu esse primeiro CD da banda, depois eu vi um importado, o segundo eu tenho importado, mais pra frente eu vou tocar. Esse disco é aquele tipo de álbum que você pensa, a música tá viva, tem gente criativa por aí, tem coisa sendo feita de qualidade, e mais uma vez não é aqui que é feito, né? Tá sendo feito lá fora. E mais uma vez, se eu não ficar atento, eu não consigo ouvir as coisas que eu gosto, né? Vou passar um pouco mais, esse disco inteiro é muito bom. Yeah.
essa é a música mais boa. Um abraço.